Olá gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui do meu canal. Gente, e no vídeo de hoje eu vim testar um produtinho pra vocês que eu recebi quando eu fui comprar os meus produtinhos pra cabelos cacheados. Que se você não viu o vídeo de comprinha, vai aqui no canal, que ele tá aqui, né, que eu mostrei. E hoje eu vim testar pra vocês, é um ativador de cachos de uma marca que eu nunca sabia que existia dessa marca. Essa marca é mais específica para cabelo liso, mas eu acho que ela tava indo essa moda, né, de muitas marcas, tá fazendo produto para cabelo cacheado e resolveu fazer o seu ativador de cacho. E a vendedora me deu, né, 3 pacotinhos que já tá até aberto, porque eu usei, claro, né, porque eu vim gravar para vocês, tenho que usar o produto. Então, é um ativador de cachos da Glendex, nunca ouvi essa marca. Não sei se dá para vocês ver. Da Glendex, tá? É um ativador de cacho, nutrição. Olha, aqui na embalagem vem dizendo: nutrição, controle do volume, modelagem dos fios e ação anti-frizz. Sim, gente, uma nova fragrância. Gente, um ponto positivo que eu amei, que eu adorei disso foi a fragrância, sim, o cheirinho. Gente, ele é super cheiroso mesmo, gente. Gente, se a Glendex quiser me mandar. Quiser me mandar um ativador de cachos desse, o cheiro é perfeito, sim, gente. Eu assim que recebi, eu falei, meu Deus, será que isso vai prestar mesmo? Será que é um ativador de cachos mesmo, né? Eu olhava assim, eu ficava, não deve dar não, mas gente, é sim. Eu fiz aqui um vídeo testando pra vocês, então vamos lá a eu testando esse produto, eu passando pra vocês. Vamos lá, será que é bom, será que não é? Então, cheiroso ele é, então vamos lá. Primeiro de tudo, gente, eu já lavei o meu cabelo com um shampoo e condicionador da Salonline, né? Esse SOS bomba de vitamina, né? Eu lavei com o shampoo e em seguida com o condicionador. E agora eu vou finalizar com esse Glendex, com esse ativador de cachos da Glendex. A parte de trás eu já finalizei ele, né? Agora eu vou finalizar aqui dos lados, né? E como eu já falei pra vocês, ele é super cheiroso mesmo. E assim, eu me impressionei bastante com o cheiro dele. E a consistência dele, como vocês podem ver, ele não é uma coisa muito consistente não, sabe? É meio molezinho, né? Meio escorregadinho, como vocês podem ver. Eu vou passar, né, como vocês estão vendo aí, eu dividi meu cabelo, essa coisa horrível, né, que vocês estão vendo. Dividi meu cabelo e agora vou passar, né, finalizar ele. Eu pensei que não ia dar no meu cabelo, mas só que deu. Porque eu falei, meu Deus, será que esses três pacotinhos vai dar pro meu cabelo, pra finalizar meu cabelo? Mas só que deu, né? Então, vamos à finalização.
Então, gente, esse aqui é o resultado. Como hoje, né, que eu lavei hoje e vim gravar pra vocês, hoje tá chovendo, tá frio, meu cabelo, ele ainda tá molhado. Ele ainda tá molhado. Mas assim, gente, o produto tá de parabéns, sim, Glendex. Nem sei se eu tô falando certo, mas Glendex tá de parabéns, viu? Eu amei muito o produto, tá? Ele realmente define os cachos, é porque ele tá um pouquinho molhadinho. Mas ele, quando você tá passando, você sente aquela hidratação, sabe? Porque tem creme, tem ativadores de cacho que não são assim não, viu? Tem uns ativadores de cacho, né? Até creme de pentear. É horrível quando você tá passando. E, sinceramente, eu me encantei pelo cheiro. O cheiro é sensacional. E também é um produto bom. Tá muito aprovadíssimo aqui no canal. E, gente, eu não sei, eu vou ver se na Cosmético, onde eu comprei, tem esse ativador de cachos maior, né? Porque, gente, é muito cheiroso, sim. E olha só o resultado aqui. Meu cabelo, ele ainda tá molhado. Lavei ele hoje. Mas, sim, gente, tá super de parabéns. Eu amei, eu amei, eu amei. E se você já conhecia essa marca, se você já usou algum produto pra cabelo cacheado dessa marca, a Glendex, né? Glendex especialista em beleza. Deixa aqui nos comentários o que você achou, né, da marca, do produto, se você se deu bem, se você não se deu bem. Eu, com esse ativador de cachos, eu me dei muito bem. E comenta aqui o que você achou desse vídeo. E se vocês gostou desse vídeo, né, se inscreve no canal, curte este vídeo, compartilhe pra quem sabe o pessoal da Glendex, né, me fez esse vídeo e mandou alguns produtos pra mim. Quem sabe, né? Meu sonho. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!